Alba. What up, dog? I'm the alpha. So you. Gente, minha mãe tá ali dormindo e eu vou trollar ela agora, velho. É meu cunhado tá aqui dentro do meu carro, vou chamar ele pra vir. Ô, Igor! Ô, não presta sair esse aspirador aí, velho. Ô, valeu, hein? Enquanto isso, você pode baixar o resto agora e ter 14 dias grátis pra ouvir música offline aonde quiser. Apa yang akan terjadi kita lihat ya. Lihat ini apa yang akan terjadi. Desafio para essa trend na música You and Me, que se encontra no app Reiso. Pai. Goodbye. Mãe!
colocar uma música no Renzo, que está dando 3 meses grátis de assinatura premium para você ouvir música offline, aonde estiver. Não é possível. Amor, vem aqui. Esta aqui assim. Não, esta assim. Esse aqui assim. Esse aqui. Respira. Mentira! Mentira! You know your sun visor can do this? Now, extend it out. At first I thought it wouldn't work. Twenty minutes after squeezing. Que foi isso? Não, mãe, quebrou não, mãe. Não, mãe, quebrou não, vou limpar, mãe. Não, mãe. You're not the things you say, you're not the things you do. These are the lies I tell myself to stay with you. Like sometimes tension brings us closer. I just wanna hold you when it's over. You know I just wanna hold. Hey! What the heck? Oh meu Deus, que menino esse tapa! I say he's so sweet, I wanna let the rapper. So I let. Viagem em mim não, Zé. Oh, oh, para, Zé. Ô, oh, mano, não, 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 não. Viagem não, Zé, sai fora. Sai, para, para, Zé, para, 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 para. Vou tentar. Enquanto não sai espécie de dente, abaixando o resto, você vai ter 3 meses grátis de assinatura premium para você ouvir música offline aonde estiver. Aldo. What up, dog? I'm the alpha. Amor!
Gente, minha mãe tá ali dormindo e eu vou trollar ela agora, velho. É meu cunhado aqui limpando o carro, vou chamar ele pra ver. Ô, Igor! Ô, não quer sair esse aspirador aí, velho? Ô, valeu, hein? Enquanto isso, você pode baixar o resto agora e ter 14 dias grátis pra ouvir música offline aonde quiser.